E agora vamos ao mapa do Oriente Médio. Alguns alunos pediram, quando eu falei sobre a questão de Jerusalém, a falta de mapa. Por isso que eu estou jogando mapas e vou jogar muitos mapas aqui. A minha feição, meu rosto é o que menos importa aqui nesse processo. Isso aqui é o Oriente Médio político. E o Oriente Médio, por incrível que pareça, pode variar aí de 18 a mais de 30, quase 40 países, entendeu? Dependendo do que se achar o que é o Oriente Médio. Nós vamos dar a classificação mais tradicional, que é o Oriente Médio realmente político mais conhecido, que vai da Turquia, lembrando a vocês que a Turquia, que quer fazer parte da União Europeia, tem esta pequena parcela aqui, tá? Né? Que essa parte europeia, cuidado com isso em provas, ela é uma boa parte dela é asiática, e aqui está Istambul, não é capital da Turquia, cuidado com isso também, a capital da Turquia é Ankara. Vocês estão vendo a Síria, que está em combate aqui, aqui o Iraque, né? Ex-Assíria, cuidado, Síria e ex-Assíria, olha aqui o Tigre e Eufrates aqui, a região da Mesopotâmia. O Líbano, o Chipre, cuidado com isso nas provas, o Chipre não é europeu, apesar de pertencer à União Europeia, o Chipre é um país asiático, tá? Cuidado com isso nas provas. Depois nós temos aqui Israel, eles separaram aqui bem Israel, aí fizeram aqui Gaza e Cisjordânia para dar Palestina, essa coisa meio laranja, Jordânia aqui. O Egito, esta parte do Egito, o Egito está na África, mas o Egito é o único país africano que tem terra em dois continentes, tanto a maior parte na África, essa pequena parcela aqui, a Península do Sinai, na Ásia. A Arábia Saudita, né, ó, o berço do islamismo aqui. O Iêmen, Oman, que é um sultanato. Emirados Árabes Unidos, Catar, aí vai Bahrein e tal, Kuwait, Irã, né, a ex-Pérsia, cuidado com isso nas provas, o Irã não é árabe, ele é um país persa, por isso ele é um país xiita, para manter sua individualidade no mundo do Oriente Médio. E o Afeganistão, que é esta região aqui. Ora, alguns colocam como Oriente Médio também, aqui a Ásia Central, que é o Turcomenistão, Tajiquistão, Quirguistão e tal, e pegam para cá, nessa região. E outros ainda colocam o Norte da África, com o Egito e alguns países também no Norte da África, que seria o Oriente Médio geopolítico. Vocês veem aqui a limitação do Oriente Médio, o Mar Vermelho, não é? Aí depois aqui o Oceano Índico, o Golfo Pérsico, a principal rota petrolífera, nós vamos falar sobre rotas aqui, e aqui o Mar Mediterrâneo, tá? Então fiquem ligados nisso aqui, Oriente Médio sempre é questão a cair nos vestibulares. Então cola conosco aí, não é? Depois dá um joinha aí pra nós aí, perguntem se quiserem perguntar, tá? E nós vamos dando um toque para vocês. É nóis.